Iniciamos o jornal de hoje com uma notícia aqui do Centro-Oeste de Minas. Um treinador de handebol agrediu um jogador que é um adolescente com empurrões e um tapa no rosto. A vítima de 15 anos foi agredida dentro de um alojamento na cidade de Pompéu. O agressor já foi indiciado por injúria racial no ano passado. No vídeo, o treinador de 32 anos aparece dando um tapa no rosto de um adolescente de 16. Quem sou eu, porra? Tá? E quem responde sou eu? Você fica doido? As imagens começaram a circular nas redes sociais nesta terça-feira, mas a agressão foi há alguns dias. De acordo com a Polícia Militar, quando os policiais chegaram ao alojamento do projeto esportivo, o adolescente que foi agredido já tinha voltado para a cidade natal. Outros 13 adolescentes estavam alojados na casa. Ainda segundo a polícia, muitos deles denunciaram o treinador por outras agressões e por importunação e assédio sexual. De acordo com a PM, o suspeito disse que as imagens que estão circulando nas redes sociais eram apenas uma brincadeira que ele costuma praticar com os adolescentes, que ele impõe regras para manter a ordem e disciplina no local. Segundo a polícia, ele não foi preso porque os fatos teriam acontecido em datas anteriores. Qualquer interpretação e conclusão sumária de qualquer ocorrência policial que seja, pode se revelar uma medida um tanto quanto prematura e precipitada. Francisco, assim como seus defensores, se colocam à inteira disposição das autoridades oficiais para proporcionar uma regular elucidação dos fatos denunciados. No ano passado, o mesmo treinador foi denunciado e indiciado pelo crime de injúria racial contra outro adolescente que fazia parte de um time de handebol de uma escola de Sete Lagoas. Após a partida, o menor teria sofrido ameaças e ofensas feitas pelo professor da equipe de Pompéu. Você não é homem, sai da internet e vem aqui, ué. Ou você quer que nós manda o endereço pra nova mãe também? Você tá achando que você é quem? Retardado, mongol, com essa motinha, balinha. Você é quem, meu filho? Já jogou o quê? Já bebeu o Gatorade com quem? Você vai passar fome até em casa, vagabundo.